O primeiro debate dos candidatos ao governo de São Paulo foi marcado por troca de críticas. As militâncias dos partidos estavam animadas na plateia e a cada cutucada de um ou outro, as palmas surgiam no auditório da TV Bandeirantes. Como já era esperado, João Dória Júnior, candidato do PSDB, se tornou o alvo da noite. A principal crítica foi a respeito da saída da Prefeitura de São Paulo, mesmo após o tucano ter prometido terminar o mandato. Dória rebateu dizendo que vai conquistar a população com boas propostas e declarou que já esperava o ataque dos seis adversários. Faz parte, nós lideramos as pesquisas e temos as melhores posições, as melhores propostas para o Estado de São Paulo. Eu não contesto o debate e nem a democracia das discordâncias. O que eu contesto é a falta de respeito, como foi feito aqui pelo candidato PT em relação à minha esposa. Durante o debate, o candidato do PT, Luiz Marinho, citou Bia Dória quando falava de corrupção. O ex-prefeito de São Bernardo do Campo ressaltou aos jornalistas que a estratégia antipetista não vai funcionar e novamente criticou o rival tucano. A tática do João sem palavra não vai funcionar, do antipetismo como funcionou em 2016. Ele tem que se explicar também os rolos dele. Ele fica atacando os outros, esquece de olhar os rolos de casa. Esquece de falar do Aécio, esquece de falar do Alckmin, esquece de falar das contas na Suíça, esquece de falar do problema de corrupção na iluminação pública de São Paulo no seu governo. Márcio França, do PSB, também questionou a saída de João Dória da prefeitura. No entanto, o atual governador de São Paulo aproveitou o espaço para se apresentar à população paulista. E essa novidade que as pessoas não conheciam, que estou no exercício do cargo há pouco mais de 4 meses, penso que as pessoas passaram a me conhecer e agora vão ter uma opção a mais para poder discutir. Em cada debate você vai acrescentando, no meu caso, mais ainda, porque as pessoas não têm esse conhecimento, vão me conhecer e eu acho que vão podendo selecionar, como eu disse, as opções que existem. E eu torço para que as pessoas optem pela minha vontade, pela minha força de vontade, pelo pulso firme para decidir e, acima de tudo, do diálogo. Bem colocado nas pesquisas, Paulo Scaff, do MDB, tentou não associar seu nome ao do presidente Michel Temer, apesar da insistência dos rivais. Para Scaff, o debate marcou o início oficial da campanha e os próximos passos devem servir de base para o eleitor conhecer melhor cada candidato. Agora vamos ter muitos outros debates, vamos ter sabatinas, vamos ter entrevistas e tudo isso dá oportunidade aos eleitores conhecerem os candidatos, conhecerem as características pessoais, a história de cada um, aquilo que pretendem fazer, as ideias. Creio que foi bem, é um bom começo. Agora vamos em frente. O candidato do PDT, Marcelo Cândido, afirmou que apesar de uma polarização entre candidatos com histórico no governo paulista, o debate serviu para dar voz a todos os concorrentes. Um ex-prefeito de São Paulo, um atual governador de São Paulo, é natural que essas pessoas acabem trazendo mais atenção. Mas eu acredito que o debate foi equilibrado, todos nós podemos aparecer, falar das nossas ideias, e isso é o mais importante. Representando o PRTB, o candidato Rodrigo Tavares criticou a falta de espaço aos partidos menores e declarou que faz parte da nova política. Vejo sim que a nossa coligação com o presidente Bolsonaro, com o general Mourão, com o presidente Fidelis é a única, com moral para poder falar. É a única que não está envolvida em Lava Jato, em Metrolão, em Petrolão. Única candidata mulher, a professora Alizete Arellaro, do PSOL, declarou que o debate é importante justamente para dar visibilidade aos partidos com menos tempo de TV. E alfinetou os rivais que figuram no topo das pesquisas de intenção de voto. Aqui nós tivemos, sem dúvida nenhuma, um candidato que não gosta de falar que abandonou a prefeitura e o outro que não gosta que se fale que ele é do partido do Temer, que está destruindo o Brasil. Mas eles são. Então é importante, eu acho que é um espaço que realmente a gente pôde apresentar propostas e vamos aguardar as outras oportunidades. O próximo debate com os candidatos ao governo de São Paulo será realizado no dia 24 de agosto.